Bom, a gente segue agora a edição do nosso telejornal atualizando informações sobre o estado de saúde do cantor Agnaldo Timóteo. Ele segue internado, conforme o boletim que foi divulgado nesta última terça-feira, em um hospital do Rio de Janeiro. O seu estado de saúde é grave. Segundo informações que estão sendo acompanhadas pela nossa equipe, o boletim de ontem, às 16 horas e 16 minutos, informava que o quadro do cantor permanece inalterado. Segue internado então na UTI, o seu estado de saúde considerado grave. No dia 27 de março, Agnaldo Timóteo necessitou entrar em ventilação mecânica invasiva. As informações são divulgadas pelo Instituto Funjor, que é uma entidade filantrópica de apoio aos profissionais da arte e de preservação da memória artística brasileira. A página no Instagram é @institutofunjor. E foi justamente através desta página no Instagram desse instituto que foi lançada a campanha, a hashtag Força Timóteo, que começa a ganhar notoriedade nas redes sociais. E na página, o público também poderá acompanhar depoimentos que estão sendo prestados por famosos de todo o país, deixando também a energia positiva, a sua oração pela recuperação de Agnaldo Timóteo. Oi, querido amigo Agnaldo Timóteo. Agora fiquei sabendo, estou acompanhando aí toda essa coisa dessa Covid. Fiquei sabendo que você tinha pego Covid, mas agora fiquei sabendo que você está muito bem. Graças a Deus, não se preocupe. Você vai sair dessa. Nós vamos ainda discutir bastante. A gente vai bastante no programa ainda, não se preocupe, tá? Perto do que você passou, essa aí é realmente só uma gripezinha. Para você, é só uma gripezinha. Sabe o que é? Conhecendo bem você, o jeito que eu conheço, eu tô com dó, é dessa tal de Covid. Você é perigoso matá-la, tá? Um abraço, meu querido. Deus abençoe. Tô aqui torcendo, rezando para que você venha logo. Que você vem, você vai vir, já, pro nosso lado. Mas eu queria que você viesse o mais rápido possível. Um beijo grande. Meu querido Agnaldo, estou aqui contando os minutos para ouvir a sua voz nos encantando novamente. Você vai sair bem daí. Estamos aqui te esperando, minha força. Beijo. Timóteo, meu colega, eu gosto tanto de ti. Olha, você precisa se comportar. Para de estar em festa, de estar por aí. Eu quero que você, em todo o Brasil, nós queremos você bom. Eu peço a Deus, Nossa Senhora, todos estamos em comum para ti, e todos da minha família, e todos os seus amigos. Um grande beijo. Você vai sair já já dessa. Um beijo. Beleza, alô, melhor voz do Brasil, melhor voz que eu já conheci, melhor voz que eu conheço desse país. Beleza, beleza, aqui é seu irmão Neguinho da Beija-Flor. Vamos sair dessa, já estamos saindo. Beleza, beleza, Deus está conosco. Muito breve vamos estar aí, cantando junto. Beleza, valeu, Aguinaldo. Beijo grande, irmão. Tamo junto. E a gente também está aqui nessa hashtag Força Timóteo, torcendo pela plena recuperação do cantor Agnaldo Timóteo, de todos os pacientes que estão passando por esse momento mais crítico, que possam ter a saúde restaurada.